Este é o cenário do calçadão de Francisco Beltrão. Cenário este dos últimos dias, desde a abertura do Natal Encantado aqui de Francisco Beltrão. Hoje, um fechamento com a missa de Natal celebrada por Dom Edgar Xavier Hertel. Famílias inteiras, uns aproveitando os brinquedos, outros os lanches, outros as apresentações. Mas todos no mesmo clima, o clima da alegria, da paz, da esperança, do verdadeiro Natal. No rosto de cada um, a expressão de que o Natal é isso. É o espírito da doce amizade que brilha todo ano. É consideração, é bondade. É a esperança renascida novamente para a paz, para o entendimento e para o amor. Esse era o clima da Praça de Francisco Beltrão neste domingo. Dom Edgar Xavier Hertel, que celebrou a missa de Natal, falou do momento de fé. Nós estamos recordando um fato histórico que aconteceu em Belém. E a festividade que estamos por hora para celebrar é uma festividade da família. Porque Jesus nasceu numa família, José e Maria, que o acompanharam. Da anunciação ao nascimento naquela gruta entre os animais. Então, esse clima familiar é exatamente o clima cristão. Essa é a essência do cristianismo, ele passa pela família. E a igreja, inclusive, dá o nome para as famílias como igreja doméstica. Então, são as famílias que vêm aqui para celebrar esse quarto domingo do Advento e que vamos celebrar, recordar Maria que vai visitar a sua prima Santa Isabel. São dois verbos muito importantes neste Evangelho. Maria que vai para servir e acompanhar Isabel. Isso é muito importante, então, percebermos essa disponibilidade da mãe de Jesus, quando recebeu a anunciação do anjo Gabriel, que será a mãe do Salvador, ela se coloca a serviço de sua prima Santa Isabel, que também está grávida, de João Batista, o precursor, aquele que vem anunciar Jesus. Então, são duas famílias, a família de Jesus e a família de João Batista, as duas mães que se encontram. E esse encontro, essa celebração aqui na Praça de Francisco Beltrão, quer ser uma expressão, uma continuidade das famílias de Nazaré. Padre Delcir Poletti, pároco da Concatedral Nossa Senhora da Glória, disse ser um momento de alegria. E Cidinho, coordenador da Juventude do Decanato, que preparou toda a celebração, aproveitou para agradecer. Estamos assim às vésperas de celebrar este maravilhoso momento que é o nascimento de Jesus, o Natal do Senhor. Isso nos identifica porque nós somos cristãos, né? E só somos cristãos porque Jesus nasceu. Então estamos aqui, né, na praça, em frente à Concatedral, a missa também da juventude, os jovens vieram, pediram a possibilidade de fazer uma missa do decanato, né? Então as várias paróquias, os jovens também, e com aqui a comunidade. Então a gente pensou junto com eles e decidiu, né, fazer esta celebração, e Dom Edgar também aceitou, e isso é um motivo também de alegria para nós. Né, a estar olhando para esse povo que está chegando para a missa já diz tudo. Estar com a juventude hoje aqui, que se dedicou, que já vem se preparando há vários dias, né, para esse momento, e acho que é um fechamento mesmo de todo o trabalho feito durante esse ano de 2018 com os jovens, né, com o decanato. E para que a gente celebre também aí terça-feira um Natal com mais ânimo, né, com mais esperança, hoje essa celebração dessa Santa Missa aqui. Neste domingo também foi o encerramento das atividades do Natal Encantado 2018. Desde o dia 30 de novembro, a Praça Central de Francisco Beltrão teve esse clima. Pessoas, famílias de diversas cidades passaram por aqui. Cada um levou e trouxe um pouquinho dessa magia que só o Natal tem.